Às vezes eu me pego pensando, o que tenho nas mãos? No começo de tudo, eram tão habilidosas com o Vime. Todo o trabalho era feito com elas. Hoje, mesmo que o computador faça muito, a mão do homem ainda está lá, no comando, no desenho, no acabamento, nos negócios. Um aperto de mão é um compromisso nosso. Seja aqui no vilarejo, onde tudo começou, seja nas 70 lojas no mundo aonde chegamos. Quando estou na fábrica, vejo quanto o mundo mudou. Mas tem uma coisa que continua igual. A mão de quem faz com que cada peça seja original. Aí, quando me pergunto o que tenho nas mãos, eu tenho história. Sacaro, 70 anos contando histórias.